Colegas auditores fiscais do trabalho, acabamos de assistir à aprovação pelo plenário do Senado da MP 765, a MP que reconhece e valoriza a auditoria fiscal do trabalho. Quero aqui dizer a todos vocês que nós conseguimos com essa aprovação uma grande e exitosa conquista, uma grande vitória. Conseguimos, a despeito do conturbado cenário político e econômico que vive o país, aprovar da maneira como vimos o reconhecimento da autoridade trabalhista do Auditor Fiscal do Trabalho. Conseguimos inserir na lei, na nossa lei, a 10.593, a nossa competência para a fiscalização do FGTS, da contribuição social e da contribuição sindical. Conseguimos o que lutávamos há muitos anos, a inserção na lei da ocupação privativa dos cargos da CIT por auditores fiscais do trabalho. Conseguimos na lei também a realização do nosso concurso em duas etapas, tendo o curso de formação como uma etapa obrigatória, o que fortalecerá a nossa Escola Nacional da Inspeção do Trabalho. Mantivemos o bônus de eficiência, o programa de produtividade da Auditoria Fiscal do Trabalho. Vamos continuar a luta, sem sombra de dúvida. Vamos resolver as questões aqui trazidas na regulamentação do bônus quanto à fonte de pagamento, como mais uma das nossas lutas, como fizemos até então, para garantir a aprovação do texto da MP 765. Não vamos deixar de lutar pela paridade de todos os auditores fiscais de trabalho, em todas as esferas, na judicial, como já fizemos em muitas outras oportunidades. Estamos, portanto, num dia de comemoração. Estamos vivendo hoje um dia para a nossa história, um dia de avanço, de muitos passos à frente, na luta por reconhecimento e valorização, que não para nunca. Um grande abraço a todos vocês, colegas auditores fiscais do trabalho, ficando aqui o nosso reconhecimento por tudo que fizemos coletivamente, como tem que ser, coletivamente, avançarmos para que sejamos cada vez mais uma categoria forte, como já somos. Um abraço a todos.